E esse é o nosso primeiro almoço do novo ano, gente. Hoje nós vamos comer a saladinha de maionese, camarão, arrozinho, uma saladinha. E o Juanzinho tá aqui querendo almoçar, né, Juan? E hoje nós desejamos para um feliz ano novo para todos os nossos inscritos. Feliz ano novo! Alice tá chorando, gente, porque a Alice não quer comer. Camarão, ó, o Juanzinho, ó. Aí enfiou um na boca aqui. Eu tô com um monte de roupa que eu sequei aqui, gente, secando. Aproveitando a calefação, né? Gostoso, fala. Juanzinho amou o camarão, olha. Come, Juan. Tá gostoso o vídeo? Que delícia, mamãe. Vou tirar a casca desse pra você comer, Juan. Ele ama. Como, Alice? Quer não, Alice? Quer não? Alice tá chorando porque só tem camarão. Oh, meu Deus. Vou fritar um ovo pra você comer, então, Alice. Peraí. Fazer um ovo frito pra ela ali. E, por fim, a Alice acabou se rendendo e comendo camarão, né, filha? Uma delícia. Agora vamos lavar a louça. Você vai ajudar a mamãe? Vai. Eu vou lavar e você vai secar. Tá, você lava e eu seco. Ah, paz de Deus com todos. Hoje já é dia 2. Acordamos agora. Acabei de dar café da manhã para as crianças. E vamos sair, né? Vamos resolver algumas questões aqui de documento na cidade. E também vamos no mercado Carrefour. Olha onde tá o bebê da mamãe, gente. Tá breja aqui, mamãe. Que esse monte de dente nascendo, babando até umas horas, né, Juan? Nascendo tanto dente. Tá preso, aí, Nenê? Enquanto a mamãe cuida da casa. A Alicinha tá ali, ó. Né, Alicinha? Eu coloquei esse aquecedorzinho aqui, gente, porque olha, senão minha calefação aí no final do mês, a conta de energia vai vir um absurdo. Aí já esquentei um pouquinho o ambiente aqui agora e vamos ficar aqui. É, filho. Porque imagina, esquentar essa casa inteira, que essa calefação a gás não dá certo, não. Né, Juan? Você tá feliz, Juan, com esses dentão? Juan, acabou de tomar um banhozinho, um café da manhã. Agora a mamãe vai ter que pôr um babador em você. Eu esqueci de pôr um babador 2 minutinhos, olha. Vamos trocar essa blusinha, né, Patrícia? Vamos trocar essa blusinha e colocar uma blusinha com babador. Aqui dentro tá quentinho. Vamos lá trocar a blusinha. A Alice tá de férias, né? Alice e Abraão. As aulas só retornarão. Dia 8, semana que vem ainda, né? Alice, qual é o nome dessa sua boneca aí? Felipa. Felipa, aí que estilosa essa Felipa, hein? De óculos escuros, cabelo verde. Olha, tá com um biquíni por baixo do vestido. É. Ela tá pronta pra ir pra praia, viu? Essa aí tá esperando o verão já, né? Mãe, nós podemos ir pra praia. Você quer ir pra praia, filha? Você quer ir pra onde? Pra Cunite? Não. A praia da onde, então? Daqui. Aqui não tem praia, né, minha filha? A praia tá muito longe daqui. A praia tá em Cunite agora. Só lá em Tarragona. Agora a gente vai demorar aí na praia, viu? Agora nós vamos demorar aí na praia, viu, minha filha? Vai demorar agora. Eu quero ir pra piscina, hein? Tá, então nós vamos... No clube, né? Então nós vamos pro clube. Mas quando chegar o verão, né? Que ainda tá muito frio. E já estamos aqui no supermercado Carrefour pra comprar mistura pra semana. E está tudo com rebaixa, 50% de desconto e muitos produtos aqui na loja. E já está cheio de bolo rei. Olha, 2 euros, de 4,50 por 2 euros. Vem um rei aí dentro, vem. Eu quero saber do bolo. Que é uma delícia esses bolos aqui. Vem com recheio. O mercado inteiro na promoção dos robôs, gente. 189 robô. Pra limpar a casa da Xiaomi. Xiaomi. Aspiradores. Olha, isso aqui tá 129. O preço tá excelente. Refrigeradores. Esse tá 1149. E esse tá 979. Ai, muita coisa barata aqui. Esse mercado Carrefour, gente. É um dos mercados mais baratos da região. Olha que lindo. Por 59 euros. Vermelho. Que lindo. Vamos andando aqui. Eu vim só pra comprar uma misturinha pra casa. Olha as cafeteiras, gente. Dolce Gusto, 39. Tá caro, né? Ainda paguei 29 na minha. Nossa, essa da Lore tava na promoção. Tava por 35 no dia que eu vim aqui. Não consegui nem filmar, a menina levou. Vamos passeando aqui, vamos andando, mostrando pra vocês as promoções aqui no supermercado Carrefour. Semana que vem é semana dos reis.
É a passagem dos ex pela cidade. Olha os doces, turrons. Olha esse turrão aqui. Tá 6 euros. E esse Vicens. Esse aqui você encontra o ano todo. Tem as lojinhas próprias que vende. Esse é só com ovos. Parece um quindim. Esse aqui parece nosso pé de moleque. Cheio de pedaços de amêndoas. Uma delícia, turrones. Eu particularmente gosto de todos. Todos que tiver eu gosto. Olha isso aqui. Parece doce de leite. Ferreiro Rocher, R$5,29. Tem esses turrones aqui do mercado, olha. Parece um pé de moleque, uma paçoquinha. Um pé de moleque, né? Mas é com amêndoas. Tá R$1,99. E também tem esses de 1898 polvorones. Essa marca também, essa loja também é bem famosa. Eu vi lá em Madrid. Uma tenda que vende turrones. Esse chocolate aí, Fê, R$2,99, não, tá caro. Deixa que vai baixar. De Papai Noel? Gente, os celulares tudo na promoção, ó. 100 euros. 100 euros, Xiaomi. Aquecedor R$19,80, gente. É bom, né? Que puxa menos energia. Que quando esquenta a casa, ele já desliga. Né? Quer dizer, na verdade, ele só aquece o ambiente que você tá. Mas é muito bom. Melhor do que ligar aquela calefação daquele tamanhão naquela casa. Eu comprei um desse mesmo pra economizar. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Não tem mais nada, já venderam tudo. Só sobrou essa cafeteira aqui, da Bosch. Os televisores que estavam aqui na promoção já foram tudo vendido, olha. Sobrou nenhum. R$289. Sobrou agora só de R$350. Você quer um pro seu quarto, filha? Pra você assistir o quê? Três porquinhos? Ah, então tá bom. Olha essa gigante por R$729. Olha que linda. Essa tá R$800, Abrão? Da Samsung? Que bonita, né? Parece um cinema em casa. E as roupas tudo com rebaixas. 50% de desconto, olha lá. Oi, Juanzinho. Tá com calor? Vamos tirar esse casaco. Vamos dar uma olhadinha nos preços. O espaguete, ó, a barriga está R$1,89. Qualquer um dos modelos tem isso aqui. Penê. Espaguete. Tudo R$1,89. Será que macarrão preto é saudável? Macarrão preto é. Espaguete. Macarrão negro. Dá uma olhadinha. Estava R$2,60. Óleo de coco, gente. Está R$3,60. Esse de 375 ml. E esse ecológico está por R$6,15. De 430 ml. E tem isso aqui também, olha. Do Carrefour por R$3,95. As azeitonas estão custando 400 ml, €2,09. Olha, sem caroço. Sem osso. Uma coisa que eu acho cara aqui, gente, é isso aqui. €1. Miojo. Eu acho muito caro. Principalmente se a gente converter, né? R$5. Faz no tempo Brasil, que eu não como. Miojo no Brasil custava R$1 quando eu saí. Agora não sei quanto tá custando, não. Acho que já aumentou. É €1, é barato. €1, acho que pra gente aqui que ganha em euro é barato. Mas se a gente for converter, R$5. É bem, né? Não. Miojo depois que eu cheguei aqui na Europa, nós nunca mais vamos comer meu miojo, né, Abrão? Miojo Abrão tá com saudade de comer miojo? Não, Abrão, é melhor comer macarrão. Olha. Aqui também tem caldos, olha. 45 cêntimos. Caldos vegetal, caldo de quinoa. Tem também caldo de quinoa aqui. Caldo de galinhas. Tem esse aqui da quinoa, ó. Pra pôr no feijão. E essas coisas eu não uso, não. Açúcar, 1 quilo, 1,47. Vem assim, pacotinho de papel. E já estamos aqui na seção dos chocolates. Esses grandão, olha, de 300 gramas. Estão R$3,35, R$3,39. Depende do sabor. Olha isso aqui, R$3,40. Olha o tanto, amêndoas com caramelo. Esse aqui está por R$1,24 com avelãs inteiras. Pensa numa gostosura. É uma tentação esses chocolates, né? Olha, isso aqui tá tudo na promoção da Nestlé. Esse aqui, ao leite tá R$1,50. Esse da marca branca tá 65 cêntimos. Esse 55, olha, chocolate negro. Esse da marca do Carrefour 3 por R$2,79. E esse aqui, ó, 47 cêntimos, mas não tem mais. Da marca Sabu. Esse valor aqui é um dos mais famosos aqui. Valor
um dos mais famosos aqui na Espanha. Olha, valor. É um chocolate desde 1881. É um dos melhores. E esse está custando R$3,39. Até que não tá caro não, tá o mesmo preço do Milka. Com avelãs inteiras, 250 gramas de chocolate. Olha esse da Lindor, da Lindt, suíço. Chocolate suíço está por R$6,95, gente. Esse aqui é com avelãs inteiras. Esse aqui é com um pedaço de laranja. Esse aqui, chocolate da Suíça, suíço. Ó, suíço dark, chocolate negro. Tá por R$6,95. Tem milhares de opções de chocolate aqui, ó. Chocolate puro. Milhões de opções aqui. E aqui estão os cafés. Olha os preços dos cafés, gente. Também tem um preço muito bom. 30 unidades por R$6,20 do Dolce Gusto. Café Lore, 10 unidades por R$4,35. Esse aqui é dos cafés mais famosos aqui, ó. Café Colômbia, R$4,35. 10 unidades. Esse com 20 cápsulas, 8 euros. O pessoal dizendo que o Abraão não pede nada no mercado. Não, se deixar ele leva o mercado todo, né? É verdade, né, Juan? O único que não pede ainda é o Juan. O que, que é isso, Alice? Comida. É comida, não, Alice? Põe ali, Alice. Põe ali, Alice. Vamos levar hambúrguer. Vamos levar carne, né? Nós fazemos nosso próprio hambúrguer. Brócolis, R$2,39. Muitas frutas secas, nozes, uvas passas, damasco, orejon, R$4,99. Dátil natural está por R$2,19. É que vem com caroço esse daqui. Nós falamos no Brasil tâmaras, né? São as tâmaras. Banana está 89 cêntimos o quilo. Vamos aproveitar e já levar a banana. Olha, Alicinha. Aqui nós mesmos pesamos as nossas frutas. Olha, só clicar aqui, banana, 89 cêntimos o quilo. Sai aqui, ó. 1,55. Margarina, 1,45, 500 gramas. E tem creme de leite. E está custando 1,45, 500 ml. Manteiga Presidente está 2,95. E a da marca do mercado está 1,99, era a manteiga. Queijo Eda está por 1,29. Vamos aproveitar e levar. Vem 200 gramas esse queijo aqui. Filadélfia está 2,75. Mas a da marca do mercado, olha, está por 1,35. Clássico para untar. É o mesmo, a mesma Filadélfia. Comer camarão aqui é mais barato que comer frango, olha. 800 gramas por R$7,15. Olha, R$7,99, já vem cozido. É só pôr na manteiguinha, com um pouquinho de sal e alho. Comer camarão aqui na Europa é mais barato, né? Ó, R$7,25. Comer peixe aqui sai mais barato do que comer carne. E aqui tem mais opções, olha, de mariscos. Vamos dar uma olhadinha aqui. E eu já tô aqui na seção dos pratos. Olha, R$2,50 esses aqui, gente. Que lindos. Tem de 1 euro, mas já acabou. De 1 euro que tava aqui, já acabou tudo. Tinha também bol de 1 euro, não tem mais. Tudo que tava na promoção acabou. Eu quero um jogo de jantar. Vou esperar baixar mais. Tá R$29 esse aqui, ó. De 34 por 29. Itens pra casa. Já acabou tudo. Marinex, 9 euros. E olha o preço do filé de bacalhau, 5 euros e 9 cêntimos. Tá 400 gramas. O pacotinho. E olha o preço do bacalhau, 5 euros e 9 cêntimos. Tem assim também, 5,75. Gente, esse mercado tem de tudo: carrinho de bebê, cadeirinhas, roupinhas para bebê. Esse assento aqui, olha, para as crianças. Com a idade da Alice, R$12,99. Olha, R$12,99 esse assento para idade da Alice e do Abraão. Aumentador de assento. Olha, tanta coisinha de bebê aqui. E muitas coisinhas com preço bem acessível. Roupinhas. As roupas estão tudo na rebaixa, tudo com promoção. R$3,99.
Tudo com preço mais barato, olha. Vamos ali pagar, porque senão nós vamos sair daqui hoje. Esse mercado é maravilhoso. É um hipermercado Carrefour. Aqui de Eida. Fica aqui bem no centro de Eida, gente. Só acho caro essas bolsas da maternidade, olha. 32 euros. Nós viemos no mercado só para comprar o básico. E agora vamos embalar nossas compras. Aproveitei, gente, as promoções. Carne, ó, por 4 euros. Eu tô levando pro mês todo já. Fazer ensopado para as crianças, para a família. E gastamos mais 100 e poucos euros também. Agora só vamos vir no mercado no final do mês, para depois do dia 20. Já tô aproveitando e levando tudo já. Vamos embalar as compras agora, colocar na sacola. Né, porque a gente anda só com sacola retornável dentro do carro. Isso aqui eu ganhei de brinde. La Taza, nunca tinha comprado. Pra comer com churros. É um chocolate mais grosso. E já estamos aqui em casa. Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.